toque em toque, de lamento em lamento, ele foi chegando e conquistando o coração dos baianos. Primeiro na dança dos negros escravos, depois nas rodas de samba e finalmente na capoeira, onde se tornou elemento imprescindível. Nem a igreja pôde ficar indiferente aos seus apelos doídos. Mas que instrumento é esse que mexe tanto com o coração dos baianos, que faz os turistas se apaixonarem? De onde é que ele surgiu? Nomes tem vários: urucungo, lucungo, rucungo, bucumbumba, birimbau. As controvérsias quanto à sua origem também são inúmeras. Africana, indígena, espanhola, não se sabe ao certo como o birimbau chegou ao Brasil, nem de onde veio. Acredita-se que teria vindo através dos escravos africanos. Uma coisa é certa, hoje ele é a presença muito forte no Brasil. Ele é toque e, acima de tudo, é sentimento. Para se tocar birimbau, são necessários muitos anos de aprendizado. Tem que aprender a segurar, produzir toques, sustentar a moeda e fazer soar o cachixi. É preciso ser um mestre. E na Bahia, eles não são poucos. Mestre Valdemar, João Pequeno, João Grande e muitos outros. Dentre eles, destacamos o mestre Moraes. Para tocar o berimbau, antes de qualquer coisa, não precisa força. Tem que ter o jeito, não é? O segurar o dobrão, o segurar a baqueta, o segurar o berimbau e seus acessórios, cachixi, baqueta, o dobrão. E daí tratar o berimbau como uma mulher, com carinho. Não precisa usar da força. Tem que saber trabalhá-lo, não é? No berimbau nós temos as suas partes principais, como o arame, não é? O arame de aço que nós encontramos nos pneus, né, de carro. A verga, que normalmente é feita, não é, usada a biriba. A biriba é uma madeira flexível, não é? Mais flexível. É uma madeira resistente e que é mais difícil de se partir quando damos a envergadura, né? Para conseguir a tensão para tirar no som. A cabaça do birimbau, que varia de tamanho a depender do tipo de birimbau que você quer ter. Na roda de capoeira, nós necessitamos de um máximo de 3 birimbaus, a saber, o gunga, que tem um som mais grave, o médio, que tem um som entre grave e agudo, e a viola, que tem um som mais agudo. A harmonia no ritmo da capoeira acontece a partir da diferença de sons que foi tirado nos birimbaus, nos 3 birimbaus. Como acessórios do birimbau nós temos o dobrão, não é? Que normalmente é uma moeda antiga de cobre, e é interessante que seja de cobre, não seja de ferro, porque não vai tirar o som desejado, já que essa parte do berimbau, o arame, é aço. Então é interessante que não seja do mesmo metal. Temos o cachixi, não é? O cachixi, ele dentro pode ter aquelas frutinhas chamadas de lágrimas de Nossa Senhora, ou pode ser feijão, pode ser cascas de marisco, ostras.
coisas desse tipo que é para tirar esse som característico. A baqueta que é interessante que seja de uma madeira também tão resistente quanto a verga, é para não se quebrar, não é? Durante o atrito com o arame. A forma de pegar o cachixi é colocando os 2 dedos, não é? Sua haste dessa forma. O dobrão é seguro sempre na mão esquerda, o cachê, é bom frisar. O dobrão seguro com a mão direita, a mão esquerda e o dedo mindinho apoiado aqui, ó, sobre esse barbante que segura a cabaça. Bom, deve segurar com firmeza a baqueta do berimbau para que ela não saia de suas mãos durante, não é, o toque. Até o século XIX, o berimbau era usado apenas por vendedores e pedintes. Hoje, numa roda de capoeira, é ele quem chama os outros instrumentos e determina a hora da entrada e da troca dos lutadores, tornando-se assim o principal instrumento dessa luta-dança. A moeda o arame, colega velha, está um berimbau. Berimbau é um instrumento que toca numa corda só, vai tocar som vento grande, colega velho toca Angola em som maior. Agora acabei de crer, colega velho, berimbau é o maior, camaradinho, viva meu Deus, viva meu Deus, camarada, e viva meu mestre, viva meu mestre, camarada, e quem me ensinou, camarada, e a capoeira, camarada, ele é mandingueiro, camarada, ele é cabeceiro, camarada, ele sabe jogar, é capoeira. Ai, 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 Dona Maria, como vai me ser? Jogar bonito que eu quero ver. Vim aqui pra ver você. Dona Maria, como vai me ser? Era meu mãe. Quando nós andava juntos, vamos ver se Deus consegue. Numa cova dor de fome, joga bonito que eu quero ver. Joga bonito que eu quero aprender. Ei, ai, quero ver você. Xoxô, meu canário é cantador. Xoxô, meu canário, vou embora.
agora vamos entrar no maior centro de comércio de berimbau do país e talvez do mundo. O Mercado Modelo. Vocês vão ver de perto como é que se compra um berimbau. E aqui bate. Não é bem parecido com aquilo que a gente escutou lá fora. Vocês são de onde? Nós somos de Brasília. Estão aqui há muito tempo? Não, há 3 dias só. O que é que te levou a comprar um berimbau? Bem, é uma peça, né, que lembra muito a Bahia, então estamos levando de recordação, né, para Brasília, mostrar para os amigos que nós estivemos aqui realmente. O que é que você acha do berimbau? É como ele falou, um instrumento interessante que lembra a Bahia. Né? Quando nós vemos, nós associamos aqui a Bahia, a capoeira. Por que turista procura tanto berimbau, amigo? Porque o berimbau representa, entendeu, muita Bahia, certo? É um instrumento que veio da África e o pessoal adora o berimbau como lembrança. Todo mundo pede o berimbau que representa a Bahia. Instrumento aqui é o que você mais vende, é o berimbau? O berimbau é o principal instrumento da Bahia que mais vende. Tem que saber tocar berimbau para vender? Tem que saber, tem que mostrar, todo mundo tem a curiosidade, quer aprender, né? Tem que dar um toque, mostrar como é que toca. Aqui é o cachixi, certo? Ele é usado entre os dedos. Aqui é a vareta, certo? A vareta comum e aqui é uma pedra, que substitui a moeda, entendeu? Dá um som muito bom também no berimbau. O dedo mindinho vai lá embaixo. O dedo mindinho vai aqui embaixo, certo? A pedra aqui em cima do dedo, certo? Encosta na vara, na corda. Bate 2 vezes embaixo. 2 em cima. E a cabaça na barriga para dar essa distorção. A cabaça é para fazer o eco, entendeu? Prende o som e solta. E o cachixi é para ajudar o som. Escola de Música da Universidade Federal da Bahia, Maestro Lindenberg Cardoso. Maestro, qual a importância do berimbau nessa cultura afro-baiana? Bem, o berimbau, como todos sabem, é um instrumento que se incorporou à cultura baiana, por assim dizer, o instrumento mais melodioso dos instrumentos africanos que chegaram ao Brasil. No meu ver, o berimbau, com a sua sonoridade melancólica até certo ponto, com a possibilidade de se criar até melodias, vem trazer uma contribuição não só para o folclore, para se chamar a música africana, mas também para a música erudita e a música popular de um modo geral. É possível se utilizar o berimbau numa mistura com uma orquestra sinfônica, com uma música mais erudita? É possível e a combinação, devo dizer que é muito boa. Eu mesmo já utilizei o berimbau numa peça que fiz em homenagem a Caribé, quando ele fez 70 anos, e misturei violinos com instrumento de sopro, oboé, flautas, com o próprio berimbau. Então o berimbau deu aquele sabor baiano, que também era uma característica do Caribé, não é? Que ele é um baiano argentino. Eu misturei o candomblé, o ritmo de candomblé, o berimbau, com motivos de tangos argentinos, e ficou muito interessante. Dizer, o violino que tocava e o berimbau respondia, com uma combinação que eu achei assim muito boa, como efeito sonoro, como colorido. Isso funciona. Você pode misturar tranquilamente o berimbau com qualquer tipo de instrumentação, principalmente com a orquestra sinfônica, pelo contraste que representa, né? É um instrumento que só tem uma corda, evidentemente que ele não tem uma escala, ele não é muito rico quanto à quantidade de notas, mas com 2 notas que ele produz, aquilo significa muito e enriquece demais qualquer orquestração.
Rapaz, para mim o berimbau é um instrumento. É um instrumento que muita gente usa diferentemente. O berimbau para mim é um instrumento, como é um piano, é uma guitarra, é um baixo, é uma tuba, ou é um saxofone, ou um clarinete, ou uma flauta. É um instrumento de corda, né? Tem microtons. O berimbau ele é tido de sons micros, né? Cada batida de um berimbau é um som. Então, para mim, o berimbau não é para botar na parede, para servir de decoração. Para mim, é um instrumento. Eu uso o berimbau como se usa um piano, sabe? Um piano lírico, contemporâneo. O berimbau, para mim, é um instrumento. Eu estudo ele, eu gosto. É o meu amigo. Eu sou vergado como berimbau. Essa parte aqui é importantíssima, que é para afinar exatamente com qualquer instrumento de corda, seja baixo, piano ou guitarra ou violão. Essa parte assim, captador, né? Captador aqui, onde capta todo o som que vem da madeira. Muitos percussionistas tentaram fazer o berimbau elétrico, mas eles não pegaram do lugar, como é que diz, a veia, né? Pegaram da cabaça, mas não é nada disso, olha. Veja bem, o som vem daqui, ó, madeira. O som vem daqui. Ele tem a haste de madeira e a corda que se toca direto. Isso aqui é uma caixa de som, uma caixa, uma acústica. Então não é daqui que sai o som vem daqui, ó. Aí eu peguei logo na veia, entendi logo o berimbau e veio daqui, ó, dessa parte aqui. É esse o berimbau, o som de berimbau elétrico. A história da capoeira se confunde com a própria história do berimbau. E era na Cidade Baixa, ali no comércio, bem aí onde vocês estão vendo, que a capoeira viveu seus momentos áureos. Como é que era, João? Na hora que vinha a polícia, tinha sempre alguém avisando, né? Tinha um cara avisando, a polícia avisando com o berimbau na esquina, quando a polícia chegava. Eu vou dar o toque de aviso, que vem a cavalaria. Tá vindo, de longe. Vem de longe. Vem a cavalaria chegando. Vai chegando devagarzinho. Vai chegando. A cavalaria tá bem perto já, vai passando. Vai embora a cavalaria. A cavalaria agora foi embora, o jogo começou. Joga o jogo. Jogo pra dentro, jogo de dentro. Olha o pai dele com a boca aí, negado, vambora. Eu vou embora. A cavalaria dessa a gente brigava mesmo. Mas a cavalaria foi embora, vamos continuar esse jogo. Se a cavalaria foi embora, não vai ter mais briga com ele. Vamos jogar o jogo. Vamos jogar. Vamos lá. Vamos lá. Olha aí, olha meu dinheiro aí. Olha aí, joga o dinheiro aí, menino. Olha o pandeiro aí, vamos embora. Vambora. E aí, menino, quem vai ter o mé? E não quem vai ter o mé? E se não vai dia. Meu Salomão, sou discípulo que aprendo, camarada. Vamos embora. Jogo de dentro. Vai ter vaca fora, camarada. Olha, camarada. Menino é bom. Menino é bom, camarada. Que me ensinou. Camarada. O meu mestre Salomão. Mestre Salomão, camarada. Jogo de dentro. Jogo de dentro, camarada. Jogo de faca. Jogo de faca, camarada. Ai, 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 DDD, ai, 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 quero ver você. Ai, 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 dê, como vai você? Ai, dê, ai, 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 dê, como vai você? Ai, dê, ai, dê, ai, dê, ai, dê, ai, dê, como vai você? Ai, dê. Vamos mais de novo. Olha aí, agora sou eu. Fala-me Deus, Senhor São Bento, buraco velho tem cobra dentro. Fala-me Deus, Senhor São Bento, buraco velho tem cobra dentro. Fala-me Deus, Senhor São Bento, vou pegar meu barravento, vou jogar meu barravento, vou me Deus, Senhor São Bento. Vamos embora, vem embora. Vamos! Ô menino, vamos lá! Vai dizer ao meu senhor que a manteiga derramou, a manteiga era minha, essa manteiga é de ioiô. Dizer ao meu senhor que a manteiga derramou, a manteiga é do patrão, caiu na água se molhou. Dizer ao
meu senhor, que a manteiga derramou. A manteiga de isolina, que a manteiga de isolou. Você chegou a brigar muitas vezes com a polícia? Não. Vamos andar aqui um pouquinho. Nunca briguei com a polícia, não. Não? Você não era mais quieto? É. Nunca briguei com pessoa nenhuma, capoeira, nunca briguei. Mas já arrumou muita briga na rua, né, João? Já arrumei, mas não dá. Porque a pessoa brigar, perde a amizade. O bom é fazer amizade. Boa fazer amizade. Capoeira é pra fazer amizade. Fazer amizade, não pode pra brigar. O que você acha mais bonito assim no berimbau, João? A bonita é o toque. Toque berimbau, não saber tocar. Um angola bem tocado, uma angolinha pra nego vadiar, que é bonito. Vadiar. É, vadiar. Qual é a música assim do berimbau que você acha que é mais forte? A cantiga de berimbau, qual é? Todas são fortes. Mas tem uma que a gente sempre gosta, né? É, todas são fortes. Mas tem instrumento pequeno, jogo embaixo, baixinho. Instrumento grande, jogo em cima. Angolinha, jogo dentro. Instrumento Santa Maria, paga dinheiro com a boca. Santa Maria o quê? Paga dinheiro com a boca. Paga dinheiro com a boca? É, paga dinheiro. Mas qual é a música? Canta uma música daquela que você gosta, assim, uma música que você mais gosta de capoeira. Uma cantiguinha assim. Sai, cantari, meu mano. Sai, cantari, olha na dor de chamar.